Eu quero dizer para você que nada foge do controle de Deus. Meu Deus, aleluia, Deus. Independente do que você esteja passando, independente da porta estar fechada, independente de você ter alguém doente, alguém enfermo, independente de você ter perdido um ente querido, um amigo, independente de qualquer situação na sua vida, nada foge do controle de Deus, amém? Eu quero já estar convidando o Ministério de Louvor nesta tarde para estar adorando ao Senhor. Aleluia. Que você venha louvar e engrandecer o nome do Senhor nessa tarde, irmãos. Amém? Não feche sua boca, não. Dê glória. Dê glória nessa tarde, amém? Aleluia.